Galera, é o seguinte, a TVA está aqui no Circo Tian. Mas o que, que é isso aqui, gente? Mas olha só. Oi, aí, tudo bem? Tudo bom? Prazer. Rodrigo. Rodrigo, aqui do Circo Tian, olha só. Cara, parabéns, viu? Que a gente viu aí a maioria de presença de palco. Você aí arrancando aí risada da plateia, isso aí é bom, né? Quando você vê assim, você fazendo alguma coisa aqui no palco e a plateia reagindo, isso é muito legal, né? É, esse é o melhor momento, né, pro artista, né? Para um artista de circo, um palhaço, qualquer número que faça, é o melhor momento, são os aplausos, os risos, né? A gente trabalha muito pra isso. Legal. E quanto tempo que você já começou no circo? Vamos dizer assim. Eu nasci no circo. Eu sou quinta geração já de uma família tradicional de circo. Então, desde pequeno, eu fui vendo os palhaços, eram meus ídolos, e fui gostando e foi o que eu sempre quis fazer na minha vida. Trabalhar de cômico, palhaço, em circo. Legal, bacana. E assim, a gente vê que vocês trazem, né, o pessoal para participar dos truques, das apresentações. Isso é legal porque vocês interagem também com o público, né? É legal. Também porque quem vier várias vezes vai ver que não é todo dia igual. Não sai todo dia exatamente igual. Sempre tem algumas diferenças, detalhes, né? Porque cada pessoa tem uma reação às piadas, né? Às gags, né? E isso é muito legal, porque até pra mim é uma coisa que traz um frescor, assim, de estar sempre interagindo e improvisando, né? E assim. Legal. E assim, essa parte que é muito difícil de fazer com as bolinhas ou não? Não, é só treinar um pouquinho já. Isso aqui eu já não conseguiria fazer, gente. Que facinho, isso, hein? Facinho. Ah, facinho, lógico, pra quem já sabe, né? Rodrigo, muito obrigado, sucesso pra você, viu? Tudo muito de bom. Muito obrigado. Você gostou do show? Gostei. A galera de casa com certeza também adorou. É a segunda vez que eu tô vindo já. Aqui em Jundiaí, a gente é de Limeira, e a gente tá vindo pra cá, e olha, fantástico, viu? Show de bola. Mesmo se vocês precisavam ir pra lá, pra Limeira também, tá? Muito obrigado aí, e que venham todos no Circo Tiani. Quanto tempo aí já aqui de circo? 3 anos estou fazendo aqui com a família Tiani. Legal. E aqui você faz o que exatamente? Minha profissão é bailarina. Eu sou bailarina aqui no Tiani. Legal. E assim, desde o comecinho mesmo, né? Que você tá fazendo isso, você quis sempre ser bailarina. Sim, eu comecei com 7 anos de idade a fazer balé. Aos 14 eu fui pra escola do Teatro Bolshoi. Aí me profissionalizei em dança contemporânea. Saí daí, fui para um trabalho no Beto Carreiro e aí eu comecei a trabalhar aqui no circo. Fiz o karting, bem esforçado, assim, bem difícil, e aí consegui entrar. Legal. E assim, vocês andando em várias cidades aqui do país, para vocês é diferente, até vocês se acostumarem com a cidade, com o clima da cidade, como que é essa parte de estar cada dia, cada mês uma cidade, uma temporada diferente, para vocês é diferente isso, como é que é? É, essa parte é um tanto quanto complicada, porque quando a gente está se acostumando em um shopping, restaurante, coisas assim, mais ou menos a gente já está mudando de cidade, quando a gente se acostuma com a rua e no centro, essas coisas assim. Mas é divertido, é legal, temos vários amigos no Brasil todo, que a gente vai rodar o Brasil todo, e isso é muito gostoso, ter esse intercâmbio, porque querendo ou não, no Brasil tem várias culturas diversas, então isso é muito gostoso também, que a gente acaba conhecendo as culturas no próprio Brasil, isso é muito legal.